E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal, Alex Alves Ateliê Art Life. E olha só, em comemoração aos 4 anos do nosso querido canal, eu trouxe uma peça hoje para você, lavável, para que você possa fazer na sua casa, servir os convidados, usar mesmo no dia a dia. Olha só, peça é essa, olha esse lindo prato com decoupagem, pintura com carimbo. Gente, o passo a passo está super fácil, então, para que você possa acompanhar tranquilamente, maratonar nos meus vídeos todos aqui no canal, já dá o like, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilha esse vídeo e comenta aqui embaixo o que você faria com esse prato, onde você colocaria, usaria para decoração, usaria para lavar mesmo no dia a dia? Coloque aqui nos comentários, tá bom? Chega de blá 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 e bora pro passo a passo agora. Roda a vinheta! Gente, eu vou decorar esse prato aqui, ó, um prato de vidro transparente, tá? Então, o primeiro passo é você lavar a peça. A gente vai fazer toda a decoupagem aqui do lado de trás do prato, tá? Então, essa parte aqui, ó, central vai ficar livre para você colocar alimento, tudo tranquilo, tá bom? O primeiro passo, gente, para você fazer a decoupagem com bastante precisão e sem ela soltar, é você higienizar bem a sua peça, tá? Então eu vou pegar aqui um pouco de álcool, vou borrifar aqui, ó, a parte onde a gente vai trabalhar. Ó, vou passar um paninho, um guardanapo, tá? O álcool ele seca muito rápido, ele evapora muito rápido. Ó, faço isso para deixar toda a minha superfície limpa. Gente, agora eu vou estar utilizando esse guardanapo aqui, eu tenho só os pedaços dele, ó, que eu retirei aqui algumas flores, tá? Esse é o guardanapo de cravos. Ele vai estar aparecendo aqui a foto dele do modelo completo. Vai estar aparecendo no WhatsApp de vendas para que vocês possam adquirir. Esse, não só esse modelo, como outros e outros modelos lá, gente. Tá bom? Olha só. Aqui eu já tenho umas figuras que eu só recortei. Eu fiz apenas um contorno. Olha só. Tá? Como eu vou estar trabalhando com fundo branco, então não tem problema. Então eu já fiz só apenas o contorno do fundo original do meu guardanapo, tá? Então, gente, eu vou utilizar a minha tinta Vitro 150 incolor para fazer a colagem, né? Eu vou utilizar a tinta incolor como cola. Vou pegar aqui um pouquinho da tinta, ó, no meu dedo, para remover as películas do guardanapo. Ó. Primeira película saiu. Ó, a segunda. Tira dessa flor grande a mesma coisa. Mais um pouquinho. Primeira película. Segunda película. Vou posicionar aqui no meu prato com a estampa para baixo, voltada para a superfície do prato, tá? Vou colocar aqui. O meu prato, gente, é um prato raso, ele não é um prato fundo, então ele possibilita de você fazer a decoupagem mais precisa, tá? Alex, posso fazer um prato fundo? Pode. Só que num prato raso, o guardanapo ele se molda mais com facilidade sem ficar com ruga. Mas se você conseguir deixar o menos rugas possível, você pode estar fazendo um prato fundo tranquilo, tá? Então vou fazer assim, eu vou colocar esse lado, vou pegar esse outro arranjo das flores e vou complementar aqui, ó. Tá? Vou colocar aqui, tá bom? Venho com a minha tinta incolor. Vou pegar um pincel de cerda macia, de pelo, tá? Vou pegar aqui, ó. E aí, vou passar em cima, ó, do meu guardanapo, tá? Passo do centro para as laterais. O que é que vai acontecer? A tinta incolor, ela vai penetrar dentro da trama do guardanapo e vai grudar no vidro, tá bom? Então, eu acho melhor vocês fazerem isso do que você passar cola e vir grudando o guardanapo. Ó, vem o pincel, umedeço bem o pincel do centro para as laterais. Ele já vai ficando bem esticadinho. Já vai tirando as rugas, tá? Deixa eu fazer aqui para vocês verem, ó.
Pego a creatina, tem color no pincel. Quantidade boa, eu vou fazendo isso aqui, ó. Do centro para as laterais. Ó. O prato raso, ele ajuda a que você estica, ó, e fica bem esticadinho, sem enrugar. Tá? Olha só. Ó, já tô terminando aqui, tá? De passar um color. Esticando bem. Se passarem o color aqui para fora, para parte transparente, que você vai, ó, vai perceber, né, que ela vai manchar, porque ela tá fresca. Mas essa tinta transparente que ela a incolor que passa, ela vai ficar totalmente transparente, quase não vai dando para ver as marcas, tá? Então tá tranquilo, ó. Tirar um pouco aqui. Pingou, tá? Estiquei bem a minha figura. Olha só. Ela vai ficar assim também totalmente transparente. Agora o que eu vou fazer? Eu vou secar, vou acelerar a secagem aqui com soprador, com secador, pode ser com soprador também, para vir fazendo a segunda aplicação da tinta incolor para dar um reforço adicional refratário extra, para que quando esse prato for ao forno, eu tenha certeza que o guardanapo vai grudar no vidro para a gente poder lavar. Tá totalmente seco. Aí eu venho novamente aplicando a segunda camada, tá? Na segunda camada você já pode assim aplicar de maneira aleatória, tá? Sem precisar do centro para as laterais, porque a primeira já deu para esticar bem o guardanapo. Passo. Gente, é muito importante você certifica que o guardanapo tá bem aplicado quando ele tá totalmente transparente, tá bom? Quando não tá com nenhuma parte branca, sobressaindo a cor. Então, se ficar qualquer partezinha branca, você vai com a tinta vitro, passa um pouco, insiste ali, até ela ficar totalmente transparente, tá bom? Ó. Aqui eu tô aplicando a segunda demão, daí o color, tá? Com a tinta vitro e um pincel macio. Ó, gente, já tá seco, tá? Aí, gente, agora eu vou estar trabalhando com esse produto aqui. Ele se chama Carimbo de Silicone by Mamico. Ó, vou mostrar pra vocês. Tem aqui esse das rosas. Aí tem esses arabescos aqui com os botões, tá? Aqui no meu prato, eu vou utilizar apenas os arabescos e esses botões de rosas aqui, ó. Vai estar aparecendo a foto do carimbo aqui no WhatsApp de vendas para que vocês possam adquirir. E esse produto, gente, é um produto muito bom que dá para ser trabalhado na parte do vidro também, tá? Vou utilizar a minha tinta Vitro 150 verde musgo, tá? Então vou estar utilizando uma tinta que é a mesma tinta, né, da categoria da incolor. Então vou colocar aqui um pouco no pratinho. Ó, coloco um pouco aqui. Venho com o meu rolinho de espuma e vou fazer isso aqui, ó. Pegar aqui a tinta, distribuo em todo o meu rolinho, ó, tiro o excesso, distribuo em todo o rolinho, deixa eu colocar aqui mais um pouco. Coloco mais um pouquinho. Vou distribuir novamente aqui no rolinho, ó, e vou tirando o excesso aqui mesmo, ó. Tá? Então, feito isso aqui, eu sei que eu vou utilizar somente a parte do arabesco. Aí eu venho passando o rolinho aqui, ó. De leve, eu passo, ó, vai e vem várias vezes. Posso passar em diversos sentidos. Eu não tô apertando, eu só tô, ó, encostando de leve o rolinho aqui, ó, em cima. E aí a tinta vai ficar em cima desse baixo, do alto relevo do carimbo, tá? Pego meu carimbo aqui, venho aqui no meu prato e vou colocar aí os efeitos dos arabescos aqui, ó. Aí eu venho, ó, posiciono onde eu vou querer, bem aqui próximo da rosa e vou apertar. Eu posso apertar, gente, uma dica muito importante é você apertar com um pedaço de pano, tal, ou guardanapo. Porque com a mão, pela estática, né, sua mão pode estar com suor, o carimbo gruda e pode borrar.
Então eu venho, ó, aqui e vou apertar de leve. Ó. Aí eu verifico se pegou todo o carimbo. E aí eu levanto, ó. Deixa eu colocar aqui coisa para que vocês possam ver, olha só. Carimbou aqui. E aí eu venho fazendo a decoração no meu prato. Ó, feito a aplicação. Aí eu vou mostrar aqui para vocês, eu vou demonstrar aqui para que vocês possam ver o desenho desse carimbo, que nessa cartela vem vários, né? Combinando os modelos, ó. Eu vou carimbar aqui nessa parte branca para que vocês possam visualizar melhor o desenho desse carimbo aqui, dessa cantoneira, que eu acho lindo demais essas rosas, arabescos. Olha só, gente, que desenho lindo. Dá para ser aplicado no vidro, plástico, no tecido. Olha só, que lindo que ficou. Aí você vai colocar na água, né, para não estragar. E aí depois você lava. E aí você conserva sempre o seu carimbo para que você possa utilizar por várias e várias vezes. Coloquei aqui um pouquinho da minha tinta vitro, verde, musgo, tá? Agora eu venho com o meu pincel filete. Esse aqui é o número 0422. Ó. E aí, eu vou puxar os galhos aqui na minha figura, complementando, ó, aonde eu fiz a aplicação com os arabescos. Eu puxo os galhinhos, né? Ó. Deixa eu colocar branco para que vocês possam visualizar melhor. Ó, aqui também, ó. Puxo os galhinhos verdes para unir um arranjo ao outro. Olha só. Tá? Olha só como ficou todos os meus complementos. Agora eu vou novamente secar para a gente fazer a aplicação da tinta. Olha, gente, eu vou utilizar agora a tinta vitro, tá? 150 branca. Vou colocar aqui. E vou utilizar uma esponjinha para eu fazer a pintura de todo o meu prato, tá? Se você não quiser permanecer o máximo do prato transparente, o colo mesmo, você pode vir com um pincel fino e vir pintando somente em cima do guardanapo, tá? Aqui eu vou. Acabei de colocar mais um pouco mais de tinta. Aí vocês vão ver o realce que vai dar nas figuras. Ó, pego aqui. Lembrando que essa minha tinta ela tem uma certa transparência, então você tem que mexer bastante ela, tá? Deixar de cabeça para baixo em repouso alguns minutos. E acredito, eu venho fazendo isso aqui, ó, por cima. Eu venho dando esse batidinho aqui no meu prato, ó. Tá? Vou fazer esse pedacinho aqui para mostrar para vocês a diferença do guardanapo com a tinta e sem a tinta, ó. Vou mostrar para vocês. Olha só a diferença. O guardanapo aqui ele realçou bem os detalhes, né, os arabescos, e aqui o guardanapo é totalmente transparente porque não tá com a pintura, tá bom? Eu vou fazer isso em todo o meu prato. A primeira demão vou secar e vim com a segunda demão. Primeira demão, sequei e agora acabei de aplicar a segunda demão da minha tinta Vitro 150 branca. Olha, gente, olha como ficou o nosso prato. Acabei de pintar duas demãos, ficou a cobertura bem legal. Olha só. Que lindo que ficou, ó, destacando os arabescos que eu fiz com carimbo, ó, os galhos,
Tá bom? Vocês podem fazer também batidinho. Olha só, que lindo que ficou o nosso prato, tá? Então, esse prato aqui, gente, vocês podem destinar ele também para decoração, colocar ele aqui no suporte, tá? Também vai ficar bem legal. Ou também vocês podem, a proposta de hoje é para que vocês possam lavar esse prato e usar mesmo ele no dia a dia. Depois que fez isso, você vai esperar 24 horas, tá? Da secar bem a pintura 24 horas. Vai colocar no forno da sua casa, coloca ele assim, ó, aqui a grelha, coloca ele assim no forno, tá? É 150 graus por 30 minutos. Atenção, forno de 160, 180 ou até 200 graus, o mínimo, né? Agora os mais modernos, você coloca lá no último, coloca a sua peça lá dentro, liga o forno e coloca uma colher de pau na porta. Pra ficar semi-aberto, aí você faz a queima por 30 minutos, ele não vai aquecer tanto. Mas muito importante fazer o teste para conhecer a potência do seu forno, tá bom? Pega um pedaço de requeijão, um pratinho velho, um pedaço de azulejo e faz esse teste. Mas aí, seguindo essas recomendações, 160, 180, 200 graus, coloca a colher de pau na porta para ficar semi-aberta, faz a queima por 30 minutos. E seu prato vai ficar assim para que você possa aí, ó, fazer um conjunto, servir os convidados, usar mesmo. Olha só que bonito que ficou. Gostaram da ideia? Então, se gostou, dá um like, se inscreve no canal aqui embaixo, curte, comenta e compartilha. Um abração a todos e tchau!